Boa noite, queridos irmãos. A graça e a paz do Senhor Jesus Cristo seja abundante sobre nós. Ouvindo o pastor falar aqui sobre a questão do menino ser Rimo, lembrei que eu não tive esse privilégio. É, mesmo que eu na época, eu trabalhava, mas meus pais também trabalhavam, então não foi contado como, como arrimo de família, não. Eu tive que servir. Ah. Mas o Senhor foi o arrimo da minha vida e consegui passar pelo período do, do ano de, de serviço militar obrigatório. É... Abra sua Bíblia, em Gênesis, capítulo 4. Semana passada nós lemos do verso 1 ao verso de número 7, mostrando a oferta de Caim e Abel. Mostrando a questão da motivação da adoração. E hoje nós leremos o verso 25 e o 26 do capítulo 4, mostrando ah, que adorar é depender. Gênesis 4, versos 25 e 26. Leia comigo, por favor, esses dois versículos. Vamos lá. Tornou Adão a coabitar com sua mulher, e ela deu à luz um filho, a quem pôs o nome de Sete. Porque disse ela: Deus me concedeu outro descendente em lugar de Abel, que Caim matou. A Sete nasceu-lhe também um filho, ao qual pôs o nome de Enos. Daí se começou a invocar. O nome do Senhor. Queridos, adoração. A palavra adoração no grego, ela tem a ideia de beijar os pés, de se prostrar. Você só faz isso diante de algo que é superior a você. A gente tem uma classe aqui na escola dominical, que hoje, se eu não me engano, são as mulheres que estão estudando, que é ídolos do coração. E depois os homens vão estudar essa, essa esse livro também. E o que é o ídolo? É aquilo que você coloca sobre a sua vida e você orbita em volta disso. Ah, é, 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 o, é o centro da sua vida. É aquilo que, se você tirar, parece que você perdeu a razão de viver. Esse deveria, no nosso caso, como crentes em Cristo Jesus, ser o Senhor Jesus. E qualquer coisa que você tira o Senhor Jesus e põe essa coisa no lugar, seja o seu trabalho, o seu estudo, a sua família, o seu lazer, você mesmo, você está trazendo um ídolo, você está se prostrando diante daquilo ali, aquilo ali passa a ser o centro da sua vida. Foi isso que aconteceu com Adão e Eva no jardim. Foi isso que aconteceu. Eles quiseram, eles tiraram Deus do primeiro lugar e falaram assim: nós queremos ser iguais a Deus. E se colocaram nesse lugar. E comeram do fruto. E desobedeceram ao Senhor. E depois viram a besteira que fizeram. O conhecimento que eles tiveram trouxe mais prejuízo a eles do que benefícios. Mas foi isso que aconteceu. O pecado do orgulho fez com que eles desobedecessem, quiseram ser iguais a Deus. E agora, somente um coração adorador, o coração adorador é aquele que volta às origens. Mas a gente não tem condição de voltar às origens se o Senhor não nos transformar e nos fazer novas criaturas. Agora, a nossa adoração, ela é mediada por Jesus para ser aceita. Pelo Senhor Deus e Pai. Porque nós mesmos não temos condições de apresentar algo a Deus que seja valoroso a não ser que o Senhor coloque valor nisso. É o sangue de Cristo, é o sacrifício perfeito, único e suficiente do nosso amado Senhor e Salvador que valoriza aquilo que nós fazemos para o Senhor. Ainda que o nosso coração tenha boas motivações, se o Senhor não estiver. Não for o mediador. Até mesmo as nossas justiças são trapos de mundícia diante do nosso Pai. Então, queridos, o pecado trouxe essa, essa mancha na nossa adoração. É por isso que domingo de manhã nós falamos sobre a questão também da adoração. No sentido de o que, que nós estamos apresentando ao Senhor, de que maneira nós estamos cultuando ao Senhor, de que maneira nós estamos adorando o Senhor. Porque se não for pela mediação de Cristo, achando que aquilo que nós fazemos tudo é válido diante do Senhor, nós estamos nos enganando. Porque o pecado manchou também a nossa vida no que diz respeito à nossa adoração. Então é necessário depender. Da graça e da misericórdia do Senhor Jesus Cristo, para adorarmos de fato e de verdade. Somente um coração transformado, um coração que é agora tirado, um coração não de, de pedra mais, mas agora um novo coração de carne, um coração regenerado pelo Espírito, pode verdadeiramente adorar o Senhor de fato e de verdade. Aqui, queridos, nós vemos um texto que nos consola, justamente nesse sentido. Se Adão e Eva fizeram isso e cometeram esse pecado, quiseram ser iguais a Deus, tiraram Deus do centro e colocaram eles próprios e orbitaram diante da sua própria vontade. Agora nós vemos um texto que mostra como Deus vai agindo através da história, levantando pessoas, levantando famílias, levantando recursos. Para que a adoração acontecesse da maneira correta. Vimos isso através de Abel, a adoração que Deus aceitou diante da sua presença santa, e agora nós estamos vendo um texto mostrando o nascimento de Sete. Entenda uma coisa, queridos, cuidado, isso é que eu vou fazer um parênteses aqui questão histórica. Aqui nós temos um texto que é muito mal interpretado, de vez em quando a gente é, é indagado sobre essa situação. Né? Com quem Caim casou? Primeiro que não compete a gente a saber quem qual era o nome da mulher de Caim ou qualquer outra coisa. E, às vezes, a gente olha aqui e vê que Caim casou, teve um monte de filha aqui e tal, e depois, lá no finalzinho, conta a história de Sete. E a gente acha que isso aqui está na ordem cronológica. Não está. Aí você fica pensando, talvez, ai, mas ele fugiu para uma terra e casou com essa pessoa lá, será que Deus criou outras pessoas? Se você pensa desse jeito, você está contra as escrituras. Deus criou Adão e Eva. Não vem com essa historinha que você ouviu lá no Instagram, que tem uma tal de Lilith na história, não existe essa Lilith, tá? Não existe, essa mulher foi inventada e Adão e Eva foram os únicos criados. Com quem Caim casou? Quanto tempo ele, ele, ele fugiu e demorou para casar? Quantas centenas de anos nós não sabemos? Lembre-se que eles demoravam, é, é, viviam centenas de anos. Né? Mas uma coisa é certa: pode ter sido com a irmã, pode ter sido com a sobrinha, pode ter sido com. não sei qual a geração. Mas não entenda esse texto aqui como se ele estivesse numa ordem cronológica, porque ele não está. Porque senão você pode começar a duvidar das escrituras, de Gênesis a Apocalipse, você vai ver sempre que Deus criou Adão e Eva. Adão e Eva, nossos representantes. Adão e Eva, aqueles que pecaram. Então, a Bíblia não fala que Deus criou outras pessoas que não fossem Adão e Eva. Tá bom? Fechei esse parênteses aqui para você se alguém perguntar para você com quem Caim casou, você fala assim: Não sei, mas Deus só criou Adão e Eva. Essa é a resposta bíblica. Tá bom? Muito bem, voltando para aqui o nosso texto. Esse texto é consolador por quê? Imagina agora a situação de Adão e Eva. Tiveram o seu primeiro filho, adquirido do Senhor. É isso que significa Caim, adquirido do Senhor. E agora, ele. Ela... Eva cria aquela expectativa, tanto é que vem um segundo filho, como nós falamos semana passada, Abel. Vapor, vaidade, nulidade. E agora, Caim, aquela que ela colocou expectativas, o adquirido do Senhor, mata o outro filho. Isso deve ter trazido uma tristeza, uma amargura ao coração de Eva e também ao coração de Adão, de uma maneira tamanha. Aí agora, o Senhor vendo aquela situação, ele traz um novo descendente. Sabe por quê? Porque eu fico imaginando na cabeça, eu, por isso que eu estou falando, eu fico imaginando. Não significa que está no texto bíblico, não, tá? Que às vezes eu falo assim. O pastor falou que eu... não, o pastor não falou. Eu fico imaginando na cabeça de de Adão e de Eva aquela situação assim. Onde está a promessa do descendente? Um fugiu, o outro morreu, e agora? E agora? Aí o Senhor traz o consolo à alma deles, concedendo um novo filho: sete. Sete não é um numeral aqui, não. Sete significa concedido ou designado. Esse é o, é o significado do nome sete. Tá? Ah, Sete é o filho que Deus graciosamente concede àquele casal para trazer consolo e para afirmar que a sua palavra é fiel. Entenda isso. Sete veio como um consolo de Deus, graciosamente de Deus, para o coração de Adão e Eva, mas, sobretudo, para que o nome de Deus fosse glorificado. Mostrando que ele é fiel naquilo que ele fala. Agora, queridos, a gente observa três coisas aqui muito importantes nesse texto. A primeira, o substituto. O substituto. Podemos observar, queridos, agora a alegria na fala de Eva. Observa o verso de número 25, quando diz assim: Tornou Adão a coabitar com sua mulher, e ela deu à luz um filho, a quem pôs o nome de Sete. Porque disse. Porque disse ela, Deus me concedeu outro descendente em lugar de Abel que Caim matou. Observa como ela sente esse consolo da parte do Senhor. Ainda que haja tristeza por conta da morte do outro filho, ainda que haja tristeza por causa da fuga do outro filho, mas agora ela sabe que Deus deu aquele filho a ela como um consolo. E ela se alegra, ela fala assim: Deus me concedeu deus me concedeu a situação de tristeza agora traz esperança a esperança de eva é renovada com o nascimento de sete ela adora o senhor e ela adora porque ela sabe que deus faz isso graciosamente para com a vida delas, dela e de adão também Deus não tinha obrigação de dar nenhum filho, mas o Senhor assim faz, porque Ele é fiel com aquilo que Ele fala. Então, queridos, ela adora o Senhor, ela sabe que Deus faz isso por meio dela, mas observe que a nossa adoração reflete também a nossa esperança renovada na pessoa do filho concedido pelo Pai. Observa isso, queridos. Houve um substituto para nós também. A nossa adoração, ela reflete também alguém que serviu de substituição. Porque aquela cruz, aquela morte, era minha e sua. Aquela morte horrenda, era para mim e para você. E não estou falando da morte da cruz, porque outras pessoas foram crucificadas. Outros discípulos também sofreram com a crucificação. Eu estou falando da morte eterna, a condenação eterna. Aquela morte horrenda era para mim e para você. O Senhor nos substituiu, sofrendo as angústias do inferno, para que eu e você pudéssemos não sofrê-la, para que nós pudéssemos agora adorá-lo. Por meio dEle, por causa do sacrifício dEle, por causa daquilo que Ele fez, pudéssemos adorar o Pai em espírito e em verdade. Observa, queridos, que assim como Sete foi concedido, como assim significa o seu nome, para trazer consolo ao coração de Adão e Eva, porque o Senhor é fiel à Sua palavra, o Senhor com fidelidade, Enviou o seu filho, aquele prometido lá em Gênesis 3,15, para que eu e você pudéssemos ter a nossa salvação, ter um coração transformado e pudéssemos voltar a adorar e invocar o nome do Senhor da maneira correta não por causa de nós, mas por causa daquele que foi designado, daquele que foi concedido em nosso favor. Essa é a adoração que o Senhor quer, essa é a adoração que agora nós prestamos diante do Senhor, aquele que foi o nosso substituto na cruz do Calvário. É por meio dele que nós adoramos, é por causa dele que nós adoramos, porque nele, dele, por ele e para ele são todas as coisas. Nele foram criadas todas as coisas. Por causa de Cristo nós estamos aqui nessa noite. Por causa de Cristo, por causa daquilo que Cristo fez na cruz, eu e você podemos estar aqui nessa noite adorando o Senhor. Por causa do nosso Salvador, aquele que substituiu-nos na cruz. Ah, queridos, isso é maravilhoso. Isso traz consolo ao nosso coração. Traz mais consolo saber disso agora do que talvez Adão e Eva receberam quando Sete nasceu. Porque quando ela viu aquele menino, ela recebeu o consolo por conta de um novo descendente. Mas agora nós sabemos que o concedido de Deus é o seu próprio filho, e que não, não, ele simplesmente não nos deu uma nova criança, mas nos fez uma nova criatura. Isso consola o nosso coração. Nós que andávamos a passos largos para a perdição, o Senhor tirou-nos dessa condição do lamaçal e nos colocou no caminho da verdade. Mas aqui, além do substituto, nós vemos também a fraqueza. Observa o início do verso de número 7, quando diz assim: a sete, que significa designado, que significa. É, concedido Nasceu-lhe também um filho Ao qual pôs o nome de Enos Ou no hebraico Enosh Que significa fraqueza Que significa fraqueza Mas por que será Que Sete pôs um nome desse no seu filho? Agora, queridos, chegou a vez de Sete manifestar a sua adoração. Sete agora é um homem crescido. Agora ele constitui sua família. Ele tem um filho. E agora ele põe o nome do seu filho de fraqueza. Sabe o que, é que isso nos ensina, queridos? Nos ensina que Sete reconhecia suas limitações. Que Sete sabia que para adorar o Senhor ele precisava reconhecer quem ele era. E ele era um miserável pecador como eu e você. Sete adora o Senhor reconhecendo isso, reconhecendo que ele precisava de Deus, que ele dependia de Deus. Ele não tinha como adorar Deus se não dependesse de Deus. Ele. Busca o caminho diferente dos seus pais que quiseram ser iguais a Deus. E agora ele reconhece as suas limitações e fala assim: Eu não posso me achegar a Deus sem saber quem Ele é e quem eu sou. Nós não conseguimos, queridos, adorar sem reconhecer que nós somos fracos. Nós não conseguimos adorar o Senhor se nós estivermos cheios de nós mesmos. Se nós estivermos cheios de nós mesmos, nós vamos sempre achar que é aquilo que nós fazemos, é aquilo que nós falamos, é aquilo como nós agimos que faz a diferença. Que eu sou o meu próprio resgatador, que eu sou o meu próprio restaurador, que eu sou o meu salvador. Por que você vai para o céu? Você pergunta isso para muitas pessoas, o que ela vai dizer? Ah, porque eu sou uma boa pessoa, eu sou um bom vizinho, eu sou um bom pai, eu sou uma boa mãe, eu sou um bom filho, eu sou um bom estudante, eu sou um bom patrão, eu sou um bom empregado. Ela sempre vai trazer para o eu, eu sou. Sete está reconhecendo aqui que eu não sou. Eu sou fraco. E quando a gente reconhece que nós somos fracos, nós adoramos o Senhor da maneira como Ele deve ser adorado. Porque aí nós reconhecemos que nós dependemos dEle. E até mesmo é Ele quem nos ensina, é Ele quem nos concede a maneira correta de adorá-lo. Se Ele não fizer isso, eu adorarei. Conforme as minhas próprias é, imaginações, aquelas que também foram corrompidas pelo pecado, aquelas que também sofrem com a vinda do pecado. Meus queridos, a Bíblia inteira nos mostra, nos mostra sobre isso. Observa que, se você for fazer um comparativo com a família de Caim. Se você olhar aí do verso 8 até o verso de número 24, vai falar sobre a questão de Caim, e observa como que a família de Caim mostra o quanto eles eram voltados para eles mesmos. Deus dá uma ordem para Caim: fala assim, você vai ser errante pela terra. O que Caim faz? Fica num lugar e edifica uma cidade. Sabe o que ele está dizendo? Eu não confio no Senhor. Eu não confio no Senhor. O Senhor falou que é para eu andar errante, porque se alguém me encontrar, vai me matar. Então, eu vou andar errante, porque ninguém vai me encontrar, eu vou estar sempre fugindo das pessoas. Não. Eu encontrei um jeito diferente. Eu vou fazer uma fortaleza, vou construir uma cidade e vou colocar guardas nessa cidade, porque eu que vou me proteger. Depois a sua descendência toda vai mostrar sobre a questão, as questões, as vocações. Ali vai começar a questão da criação de gado, ali vai começar a questão da música, ali vai começar a, a, a mexer-se com, com o ferro, com o bronze. Porque eles olharam para eles mesmos e falaram assim: Nós fazemos o que é certo, nós fazemos aquilo que cabe a nós fazer. Aí até que chega Lameque, um homem que começa a poligamia e ainda fala assim: matei um homem porque me pisou, me feriu. Matei um homem porque me feriu. Porque ele se se autoprotegia. Eu é que sei me defender. O senhor não sabe me defender. Essa foi a geração de Caim, mostrando que se voltavam para eles mesmos, achando que eles eram dono do próprio nariz. Aí vem sete, e fala assim: Senhor, eu reconheço que sou fraco, e o nome do meu filho é nós, fraqueza, a Bíblia reflete isso, queridos. O salmista, no Salmo 40, verso 17, vai dizer: Eu sou pobre e necessitado, porém, o Senhor cuida de mim. É assim que Davi adora o Senhor. Eu não sei se nesse período que ele escreveu esse salmo ele já era rei. Mas se já era, possivelmente pobre ele não era. Mas é claro que ele não está falando no sentido físico, monetário. Ele está falando: Senhor, eu sou fraco. A minha adoração é uma adoração fraca. Mas é o Senhor quem cuida de mim. Paulo, lá em 2 Coríntios, capítulo 12, verso 10, vai dizer assim: Por isso me glorio na fraqueza nas perseguições porque quando eu sou fraco é que sou forte quando eu entendo que eu sou que eu não consigo que eu sou limitado quando eu entendo que eu não, que eu não tenho força não tenho capacidade intelectual para fazer aquilo que realmente Deus quer é a hora que eu falo assim Senhor eu não consigo a tá entregue aí eu me entrego Aí Deus faz, aí Deus faz. Então é quando eu sou fraco que eu sou forte. É quando nós somos fracos, quando nós reconhecemos a nossa fraqueza, que o Senhor age em nosso favor. Agora, meu filho, agora eu vou te ensinar a adorar. Agora eu vou fazer de você agora um coração rendido. Agora eu utilizo Ele como instrumento nas minhas mãos mas enquanto seu coração está relutante, achando que você faz, que você pode, que você quer, não tem espaço para adoração. Não tem espaço. A Bíblia nos ensina isso, queridos. A nossa adoração passa pela nossa pelo nosso reconhecimento da nossa fraqueza, da nossa limitação, mas lembrando que Deus é forte, que Deus é o Todo-Poderoso. Que Deus é o Senhor de todas as coisas. Em terceiro lugar, nós vemos aqui o momento da invocação. Observo o restante do verso é, 26, quando diz: sete, A sete nasceu-lhe um filho, ao qual pôs o nome Enos, daí se começou a invocar o nome do Senhor. Só quando começou a invocar o nome do Senhor foi só depois de reconhecer suas limitações? É, enquanto Adão e Eva achavam que era a sua sua descendência, a sua prole que ia fazer alguma coisa diferença no mundo, enquanto as pessoas que iam nascendo achavam que eram as suas construções que, que eram a sua defesa ou as suas habilidades que faziam com que eles é, se defendessem ou, ou se provêsse aquilo que era necessário a eles, agora, depois de sete Acontece verdadeiramente a invocação. A partir do momento que reconhecemos quem nós somos, nós passamos a recorrer a quem é superior a nós. É isso que nós fazemos. É isso que nós fazemos. Foi isso, queridos, que Sete e sua família fizeram. Eles reconheceram a sua dependência e se voltaram para o Senhor. Esse sempre foi, essa sempre foi a solução. Para o homem, essa sempre foi a solução para o homem: buscar o Senhor. Buscar o Senhor. Sempre foi a solução. Deus sempre nos lembra, em Sua palavra, a fazer esse movimento. Sempre. E toda vez que nós não fizemos isso, dentro da nossa história, ou, voltando para a palavra, Algum servo ou serva do Senhor não fez isso, deu ruim. Deu ruim. Observa Josué, homem valente, homem que o Senhor falou assim: ser corajoso, vai lá, lidera o povo. E ele liderou e venceu a cidade de Jericó. Mas porque deixou o Senhor de lado e criou uma autoconfiança, achando que era eles que tinham derrotado a cidade de Jericó saírem envergonhados da cidade de Ai, porque não buscaram o Senhor. Porque não buscaram o Senhor. A gente vê o rei Josafá com um bom exército, mas tinha um exército muito mais numeroso vindo. E aí ele depende do Senhor, ele vai buscar o Senhor. E o Senhor fala assim: "Olha, você vai posicionar o seu exército, mas fiquem parados. Comece a cantar. Mas fiquem parados. E Vocês vão ver o livramento que o Senhor vos dará." A gente vê isso, queridos, no meio dos profetas, quando Amós diz: buscai e vivei. Quando a gente lê, lá em Jeremias, né, veneno? Lemos ontem na nossa reunião: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Dependência do Senhor. É só quando nós entendemos que dependemos do Senhor que nós realmente recorremos a Ele, que nós invocamos a Ele. Invocar é justamente isso, é recorrer, é depender, é entender que eu preciso de recursos e o Senhor é a fonte de todo o recurso que eu preciso. O Senhor tem o recurso que nós precisamos. É assim, queridos, que nós adoramos, tanto na lei como nos profetas, a invocação sempre é o melhor caminho. Isso não está só no Velho Testamento, isso também está no Novo Testamento. Porque o Senhor ele se apresenta como o nosso ajudador. Veio um outro ajudador, que é o Espírito Santo, mas o Senhor mesmo fala assim: "Quando eu partir, virá um outro auxiliador ou ajudador ou paráclitos ou consolador". O Senhor é o nosso ajudador. É por isso que a promessa dele no final do livro de Mateus, do Evangelho, segundo Mateus escreveu, é E eu e eis que estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Vocês não estão desamparados. Tudo que vocês pedirem ao Pai em meu nome, Ele vos dará. Eu sou o recurso. Eu sou aquele que vocês devem recorrer. Eu sou o, o seu ajudador. Eu sou o seu mediador. Como Paulo escreve a Timóteo falando que não há outro mediador entre Deus e os homens, Deus e o homem, a não ser Jesus Cristo, homem. O Senhor é o nosso ajudador. O Senhor é o nosso paráclitos, O Senhor é o nosso consolador. O Senhor é a fonte de todo bem. É a fonte de todo recurso. Por que adorar outra coisa ou outra pessoa? Se nós temos como invocar o Todo-Poderoso, por que não invocar o nosso verdadeiro advogado, que nós temos junto ao Pai, como o apóstolo João escreve na sua primeira carta? Por que não fazer isso? Por que não depender do Senhor? Por que não adorar o Senhor de fato e de verdade? Adorar, queridos. É depender, e é depender do Senhor. Qualquer outra coisa que adoremos é uma adoração falsa, a um Deus falso, a um ídolo do nosso coração. Mas quando nós reconhecemos quem nós somos, e reconhecemos quem Deus é, e reconhecemos que nós temos o nosso mediador, Senhor Jesus Cristo, nós adoramos de fato e de verdade, porque invocamos o nome do Senhor. Somente quando aconteceu isso, quando a família de Sete reconheceu que eles eram fracos, daí passou-se a invocar o nome do Senhor. Hoje é o dia de nós invocarmos o nome do Senhor. Hoje é o dia de pararmos de depender das outras coisas, das coisas que o Senhor levanta até mesmo como recurso dele, mas não é a fonte não é a fonte da graça, não é a fonte de todo o bem, não é a fonte da salvação. Essa é somente o Senhor Jesus. Então adoremos ao Senhor Jesus. Adoremos mostrando que nós dependemos dele. Adoremos reconhecendo a nossa fraqueza. Adoremos mostrando que ele é a razão de estarmos aqui. Adoremos. Porque adorar é depender. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor faça resplandecer Sua luz sobre nós, que o Senhor ilumine os nossos olhos, para que possamos enxergar o quão fracos somos e quão forte Ele é, para que nós possamos depender DELE e adorá-lo de, de todo o nosso coração, em nome de Jesus.